Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, eu e a Thaís estamos em busca do lobisomem, certo, Thaís? Isso mesmo, Thiago. O rapaz entrou em contato com a gente, disse que sumiu dois boi do sítio dele, lá do pasto, e ele escutou muito uivo de lobisomem, né? Exatamente. E os pescadores falaram que também escutou, que eles estavam à noite pescando aqui perto de um rio e escutaram o barulho do lobisomem e o mato fazendo muito barulho, e eles acham que é do lobisomem, né, Thaís? Faz 3 dias que eles vieram pescar aqui nesse rio, né, Thiago? Diz que tem um rio aqui próximo e eles escutaram muito uivado. E tá maior comentário aqui nesse distrito, né, Thiago? Tá maior comentário que o lobisomem tá rodeando. Então a gente veio ver se a gente acha realmente esse lobisomem aí. O problema, pessoal, é que o local que a gente está aqui é muito grande. Desse lado de cá é cana pra todo lado, né, Thaís? Isso. E desse lado de cá é uma selva, uma mata enorme. Então a gente vai tentar andar no meio dos dois aqui. Vamos ver se a gente escuta alguma coisa, né, Thaís? Isso aí, Thiago. Ver se a gente vê algum rastro, alguma coisa. Vamos ficar bem atento. Tomar muito cuidado, Thiago. Você sabe que não é brincadeira isso daí. É isso aí. Então, pessoal, deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais uma história de terror. Vamos lá, Thaís. Vamos lá. Vamos olhar tudo, beleza? Pode ser algum pássaro por causa da lanterna. Lobisomem, é você? Pessoal, o Thiago veio bem preparado, ó. Veio até com espingarda hoje, né, Thiago? Sim. Thaís. Tá vendo? O que, que é isso? Não é pegada. É pegada de animal, não. É pegada. Eu acho que é do lobisomem. Ó. É porque não é de qualquer animal, não é de não. Cachorro, ó. Essas coisas, ó. Nossa, Thiago, tem um monte. Escutou? Uhum. Thiago, mas essa mata é muito fechada, ó. Como ele vai fazer pra entrar? Ó, as pegadas continuam. É você, lobisomem? Cuidado. Thiago, vai olhando na frente que eu vou dando cobertura atrás, tá? Sim, qualquer coisa você avisa. Você viu alguma coisa? Escutou um barulho. Dá um tiro aí no meio, dá um tiro. Olha, Thiago, é muito fechado, cara. Chinelo de uma criança. É de criança, né? É. Será que ele pegou uma criança? Não sei, Thiago. Ninguém falou nada pra gente, né? Thiago, vou chamar. Lobisomem! Era cachorro ou era lobisomem? Que o quê? Que negócio ali? Que negócio, amor? Verde ali, ó. É mato? Mato. Thiago, o que que era isso? Parece lobisomem! Cara, eu nem sei se minha câmera tá pegando por causa da lanterna. Tô tendo que...
É lobisomem, escutou? Escutei. Tá longe, cara, tá longe. Tiago, então ele tá aqui mesmo, cara. Tá, vem. Fica perto, hein, cara. Cuidado. Olha pra um lado, olha pro outro. Atento, hein, atento. Lobisomem, se tiver aqui, aparece. Pessoal aqui do distrito, tá tudo com medo de você, lobisomem, aparece? Hoje a gente veio aqui só por causa de você. Tiago, mas o pescador falou que tinha uma trilha. Mano. Tiago. Correndo, escutei. Cara. Calma, Thiago, não dá bobeira não, cara. Não. Ela já tá armada, Thiago? Tá. Parece lobisomem! Thiago! Vai, tira ali, Thaís, tira ali! O que foi isso? Alguma coisa mexeu ali. Tá aqui, ó. Correu ali pro mato. É você ou o lobisomem? Você viu alguma coisa, seu amigo, mato? Vi mexendo no mato. É você, lobisomem? Oh, é ele! Meu Deus do céu. Vim. Thiago, tá próximo. Não dá bobeira, Thaís, não dá bobeira. Ele tá no mato. Thiago, tá por aqui, velho. Escuta. É a cachoeira? É o rio. Ele tá perto do rio. Ele tá por aqui, velho. Era ele, tava. Tá isso aqui, ó. Olha aqui. Aí, ó. Ó a marca. Ó as pegadas. Se você vir mato se mexendo, dá pipoco. Thaís, olha aqui. Olha a marca dessa aqui, ó. Nossa, Thiago. Não sei nem se tô pegando minha câmera, cara. Tô até nervoso, velho. Cadê você, lobisomem? Thaís, é época de quaresma? Sim, Thiago, ele tá perto, Thiago. Vou ficar em silêncio. Cuidado pra ele não atacar nós. Ó, tem uma entrada aqui. Tem uma trilha aqui. Pera aí. Cuida aqui, só deixa eu ver aqui. Lobisomem? Aparece? Vamos, lobisomem, aparece? Agora pra cima, tá? Quem pode tá pra cima? Sim. Hoje eu vim atrás de você, lobisomem. É aqui. Você escutou desse lado? Ai, Thiago, eu não sei. É aqui, ó. Vai, lobisomem. É sua chance, vamos. Thiago, eu vi, eu escutei aqui. Aqui, você viu? Tiago, tem certeza? Cara, parece que tinha feito barulho aqui, ó. Então. Eu escutei aqui depois. Ó, aqui. Olha o Ivano, Thaís. Ai, meu Deus do céu. Calma, Tiago, calma. Tiago, ele tá perto, calma.
Tiago, cuidado, olha pra cima, Tiago, olha pra cima. Olha que eu vou olhando dos lados aqui. Vai, lobisomem! Não adianta você fugir! Tiago, tá aqui. Tiago, tá aqui. Tiago, ele tá aí. Tiago, tá aqui, ó. Aqui, Thaís! Ai, meu Deus! Aonde, Tiago? Aonde? Ele passou aqui, ó. Eu vi ele. Eu peguei na câmera. Olha o rio aqui, ele correu pra cá, ó. Ele tá por aqui, Thaís, ó. Correu pra onde, Thiago? Thaís, eu acho que é ele, eu tô na mira. Ali, eu tô na mira. Aonde? Era ele, Thaís. Aonde, Thiago? Ó, ó, ó. Lobisomem! Ele tá uivando, cara. E vim pro rio, Thaís. Acho que ele atravessou o rio, Thiago. Vai, lobisomem, agora! Vem! Tiago, cuidado. Não, Tiago, não vai, não. Aí, dá cobertura. Não, Tiago, fica. Tiago, não vai. Se você cair aí, a correnteza te levar, é facinho. Cadê você, lobisomem? Ele tá uivando lá pra cima, cara. Escutou? É criança. Você escutou? Escutei. Pra mim parece um barulho de criança, velho. Tiago, cuidado. Cuidado em cima, Tiago. Cara do céu, velho. É ele mesmo, cara. Eu acho que eu acertei um tiro nele, velho. Ai, Thiago, que isso? Cadê? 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 Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, Ivan. Vai. Calma, Thiago. Cuidado. Ligeiro, cara. Ó, mexeu aqui. Thiago, mexeu aqui. Mexeu aqui, véi. Thiago, será que pode ter mais de um? Não sei, atira. Olha o Ivano, meu Deus do céu.
Só que tá mais longe agora. Mas aí no meio. Será que ele assustou com nós? Não sei, cara. Eu acho que eu acertei ele. Cadê você, lobisomem? Véi, barulho tudo quanto é lado. É marca dele, tá, Thaís? É a pata dele. Ó, aqui. Ó, ó. Thiago, vou mandar mais um pouco pra nós ver. Você não tá pegando o boi do pessoal, lobisomem? Vamos, aparece! Você não tá deixando a população com medo? Lobisomem! Cadê você? Thaís, oi. As lanternas na mata assim não. Tem uns amassados, ó, tá tem. Vendo? Tem. É onde ele passa. O certo é a gente fazer tocha. Ó, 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 ó. Ele tá uivando. Tá. Joga pra então. Vamos ver se ele se aproxima. Não dá bobeira não. Cobre um lado. Cobre atrás, fica atrás de mim. Cobre. Thiago do céu, você escutou? Escutei. Véio? Thiago do céu. Thiago. Thiago, eu tô sem munição já, velho. Eu também. É minha última bala. Lobisomem! Tem um sapo ali, Thiago. Que susto! Cadê? Velho. Foge que o lobisomem vai vir aqui. Ó, tá vendo? Tem um lugar. Tá muito amassado, mas daí é mato. Não sei se ele entra amassando, depois ele pula lá na frente, ó. Certeza, cara. Tá ele, aí, lobisomem? Eu vi ele, cara. Eu acho que eu peguei ele na câmera. Cara do como céu. Que, é, Thiago? Que cor que ele é? Escuro, cara. Não sei se ele parecia preto. Meio marrom, cara. Muito estranho. Ó. Thiago, foi no carro? Sei. Thiago, foi no carro. Lobisomem! O carro tá ali, ó. O carro tá aqui, Thaís. Vamos, lobisomem! Opa! Ó! Thaís, olha lá, olha lá! Onde? Passou! Eu só vi o mato se mexendo, Thiago. Eu também. Não, eu vi ele passando. Eu acho que eu peguei ele, não pegou? Não sei. Eu só vi o mato.
Thaís. A gente vai precisar de tocha. E mais bala, Thiago. E mais bala. Minha munição acabou. Vai pro carro. Lobisomem! Era ele que passou ali. Ele tá cercando nós, tá? Olha o Ivan, Thaís. Tô falando que é ele? Eu tô sem munição, vai pro carro. Agora não tem o que fazer. Vai pro carro. Não sei se eu consegui acertar ele, cara. Tá muito ruim. Thaís. Oi. Vamos pro carro. Vambora. A gente volta mais munição. Sim, sim, beleza. Vamos? Vamos. Galera, vou encerrar por aqui. É ele, você viu? Sim. Você chegou a ver ele? Vi, eu tchau. Vi ele. E eu tentei dar vi o Mato se mexendo muito. Não, e ele e o Ivano. Eu não sei se eu consegui acertar ele, mas a gente vai voltar. Bora, Thaís.